Olá, meus amores, meus queridos seguidores, sejam todos bem-vindos aqui no canal Artes da Mari. Se você está vendo um dos meus vídeos pela primeira vez, eu sou a Marinette, a gordinha, a Mari aqui do canal Artes da Mari. E atrás da câmera está quem? Dá um oi aí para as meninas, produção. Oi. Aí, a produção. Gente, ó, não esquece de deixar seu like. É, dá aquela espiadinha na descrição do vídeo, que sempre tem algo interessante lá para vocês, como a minha caixa postal, o link das minhas redes sociais também, a lista de material, quando tem material no vídeo, tá bom? Então, ó, por favor. E o projeto de hoje não é bem um projeto, gente, é uma dica, ó, daqui, de ouro da Mari para você. Você lembra que quando. Que há um tempinho atrás eu falei assim, gente, quem me acompanha há bastante tempo, todos os vídeos, vai se lembrar. Eu disse assim: eu vou comprar 1 metro de tecido algodão para lençol, para vocês verem como dá para aproveitar para as toalhas de chá muito mais do que 1 metro do tricoline, tá? Então, aqui estou eu nesse vídeo de hoje para mostrar para você. Quantas toalhas será nós vamos conseguir tirar no metro do tecido para lençol, tá? Esse aqui, gente, eu peguei branco porque combina com várias estampas, né? Fica bem bonito. Eu não achei muito grosso esse aqui deles para lençol. Ele tá bem parecido com o tricoline, tá? É, não é percal. Tá, é um tecido mais inferior, mas porém eu achei caro, gente. Eu paguei acho que foi R$ 32 o metro, se eu não estou enganada. Vou fazer tirar toalhas de 80 por 80. Vamos ver quanto que dá para tirar? Produção, abaixa aqui para elas ver. Ó, eu tô aqui com 1 metro de tricoline. Eu vou abrir em cima do metro do tecido para lençol para vocês verem como é maior. Ó, tá dobrado, tá, gente? Ele vem, gente, com 2,40 de comprimento. Ó, 1 metro dobrado. Ó, aqui está. É, 1 metro do tricoline dobrado que vem com 1,5, né? A altura, ó, é a mesma, tá? Aqui, ó, é a mesma. Mas olha aqui o tantão que vem a mais, gente. Ó, o tricoline tá dobrado, o meu do algodão aqui para lençol também, ó. Olha o tanto que vem maior. Olha isso aqui, gente. Por isso que eu falei que compensa. Então, vamos lá, vamos ver quanta toalha dá para tirar daqui. Primeiro de tudo, eu vou tirar essa auréola aqui, ó, que eu não gosto dessa auréola. Tem que tirar, porque senão não fica legal, não, ó. Já tira. Para quem gosta de saber aí como que eu corto tecido, já vai ver nesse vídeo de hoje, de novo, né? Eu sempre tô mostrando aí como que eu corto. Tem gente que fala que esses fiozinhos que saem é muita perca. Imagina, gente. Não é muita perca. Ó, eu quero as minhas toalhas com 80, certo? Então, eu vou vir aqui, ó, e vou medir 80. Tá dando para minhas meninas ver certinho, produção? Gente, lembrando que eu vou tirar com 80, mas depois ela fica um pouco menor porque tem a margem de costura, tá? E uma toalha, um quadrado de 80 por 80, ulala, é uma toalha grande, viu, gente? Não é pequena, não, aqui, ó, 80, ó. Ó, vai sobrar uma faixa aqui, ó, de 21 centímetros de largura, ó.
por 2,40. Ai, que nós vamos fazer com essa faixa? Lá, lá, nós vamos fazer arte. Deixa ela ali. Ó, tirei a extensão toda. Agora, vamos começar a tirar as toalhas, ó. Tá dando para minhas meninas ver, né, produção? Quintinha. Vamos lá. Vocês viram que eu não acertei o tecido, só tirei as duas auréolas das duas lateral, porque tá certinho, viu, gente? Ó, não tá torto. Lá na loja, a menina cortou bem certinho para nós. Ó, 80. Ó, já vou tirar uma toalha, ó. Aqui está um quadrado de 80 por 80. Já vou dobrar ela para ver se vamos ter que acertar alguma coisa, se vai estar certinho. Tá sem passar, né, gente? Olha que passar ele se acerta bem legalzinho. Olha aqui que toalha grande que vai dar. Que show de bola. A gente vê aqui, ó. Se tá certinho, né? E tá ok, ó. Certinho, ó. Só aqui no biquinho que eu vou ter que dar uma acertadinha. Mas eu vou passar primeiro. Aí depois eu venho aqui na tábua de corte, coloco assim, dobradinho, ó. E acerto os cantinhos, tá? O mesmo tanto que eu tirar de um lado, eu tenho que tirar do outro pra ela continuar quadrada, tá? Mas no mais não ficou tão torto, não. É coisinha mínima, mínima mesmo. Já temos uma toalha. Vamos tirar mais uma. Eu acredito que vai dar umas três toalhas, tá, gente? Aí você pega 32 aí, divide por 3. Bom, deixa eu cortar primeiro, depois eu faço a conta. Lembrando que nós ainda vamos agregar valor nessa toalha. Vai barrado. Ainda vai mais coisa aqui, viu? Aqui, ó. Mais uma de 80 por 80. Não, no tricoline normal, gente, não dá pra tirar tudo isso, não, viu? Esqueça. Vocês viram aí o tanto que ela é maior? E tem tricoline aí que tá mais de 30 reais o metro, né? Mesmo eu tendo achado esse caro, dá para aproveitar legal. Ó, ficou certinho, ó. Olha aqui as pontinhas, ó. Você vai acertando assim as pontinhas, ó. Essa aqui ainda ficou perfeita. Essa aqui eu não vou ter que tirar nada. Aquela ali, às vezes, também não. É que tá amassadinha, né? Ó, já tiramos duas toalhas, ó. 80 por 80. Ô, oh, glória. Olha aqui que benção. Vamos ver aqui o que que sobrou. Vamos ver aqui a medida. 80, gente. Então, dá para tirar 3 toalhas de 80 por 80. Ah, não. Essa daqui vai ficar com 76, tá? Essa não vai dar 80. Vai dar duas toalhas de 80 por 80 e uma toalha que eu vou acertar aqui de 76 por 76, tá? Eu vou acertar ela. Depois, mas já vai ser uma toalhinha grande também, né, gente? Vamos fazer a conta aqui, que deu 3 toalhas, ainda sobrou ali que nós vamos trabalhar naquilo ali. Deixa eu fazer a conta aqui, foi 32. Ó, R$32 dividido por 3, R$10,63. Cada toalha sai R$10,63, gente. Vocês lembram aí no outro kit que eu cortei aí que foi uma toalha mais ou menos desse tamanho que eu falei o preço de 70, eu acho que de 60 a 70 reais.
Gente, é isso mesmo, que só toalha, ó, me sai nesse preço de 10,66, não é verdade? Agora, esse pedaço aqui que sobrou, ó, eu vou guardar aqui, nós tem um pedaço de 2,40 de comprimento por 21 de largura. Vamos guardar ele, porque vai ter arte com ele. Vou pensar com calma o que que eu vou fazer com essa belezura aqui. Dá pra pôr até embarradinho de pano de prato, gente. Porque é tecido 100% algodão, né? É o mesmo do tricoline 100% algodão. Nós vamos aproveitar aqui. Ó, é bem capaz que só nesse retalho aqui a gente já tire o valor pago no tecido com peças feitas só com esse retalho aqui, tá? Essa aqui vai ficar de desafio aí. Desculpem. Pra Mari, sobe aqui a câmera em mim, produção. Esse daqui vai ficar de desafio. Que eu vou aprontar com isso aqui, ó? Não perca aí os próximos capítulos aqui do canal Artes da Mari. Quer dar um tchau aí pras meninas, produção? Tchau, tchau. Amores, ó, forte beijo, forte abraço. Estamos com vídeo todos os dias aqui no canal. Não esqueça de compartilhar os vídeos com quem você conhece, nos seus grupos, das suas redes sociais, tá bom? O que eu queria mostrar para vocês hoje era isso, né? E eu tô bem satisfeita que ficou num precinho legal, né, produção? Uma toalha de 80 por 80 por. Vai ficar um pouquinho menor por causa da margem de costura, mas. Com preço de custo da toalha, sem um tecido de algodão, por R$ 10,66, tá legal, né? Eu não conseguiria tirar isso no tricoline, tá bom, gente? Porque vem o tricoline, ele vem com 1,50, 1,5 metro. Esse daqui, ele vem com 2,40 de largura, tá? Então, dá para aproveitar legal. Dica de ouro aí para vocês, tá bom? Ó, beijo, beijo, até nossa próxima aventura.